Oi, tudo bem com você? Comigo está tudo ótimo. Para você que não me conhece, meu nome é Luciano Negão. E para você que não conhece esse canal, já lasca o dedo em se inscrever-se e venha fazer parte dessa família chamada A Fazenda. Bom, hoje eu estou muito feliz mesmo e quero compartilhar essa felicidade aí com você. É isso aí, com você que está aí do outro lado. Chegou aí um aparelho aí que eu tava aguardando aí da China, e eu vou fazer aí o review desse aparelho aí junto com você, tá? Então já lasca o dedo aí em se inscrever, se já compartilha o vídeo, já dá o joinha. Esse vídeo aí é um vídeo muito top. Bom, sem mais delongas, bora pro vídeo! Bora pro vídeo aí! Entendeu? Eu fui taxado aqui neste aparelho, ó. Tá? Fui taxado aqui neste aparelho aqui da China. O pacote está lacrado. Lacrado, tá? Eu fui taxado nesse aparelho. E eu vou deixar aí no link deste vídeo como você fazer o pagamento aí para estar tá liberando, né? Os produtos que você compra da China e você é taxado. Muitas vezes você tem alguma dúvida, então eu vou deixar o vídeo aí na descrição deste vídeo que eu estou fazendo agora, tá? Então é só ir aí na descrição do vídeo, clicar aí no link e aí você já vai ser direcionado para o outro vídeo que vai te ensinar a como você pagar aí a taxa, né? Aí dos produtos que você importa da China. Bom, aí você me pergunta quanto que você foi taxado? Eu fui taxado em 160, R$ 170. R$ 170, né? Foram dois aparelhos, mas eu tô com só um aparelho aqui, porque o outro eu já entreguei para o proprietário, né? Que eu vendi o aparelho, né? Eu estava esperando chegar para entregar para ele. Então, o outro eu entreguei. E esse aqui eu deixei ele lacradinho aqui, ó. Todo lacrado. Também está fazendo aí o review aí para você. Bom, eu já tenho um aparelho desse, né? E eu comprei outro porque é um aparelho fantástico. Um aparelho que me atendeu muito bem. Então é um aparelho que realmente ele me surpreendeu pelo produto e pelo custo do produto também, que eu acho muito barato. Então, sem mais delongas, eu vou abrir aquele pacote aqui, ó. O pacote está lacradinho. Vou abrir. Ele veio muito bem embalado, ó. Veio muito embalado. Deixa eu só pegar uma pinça para cortar esse durex. Veio muito bem embalado mesmo. Vamos lá. Tchan, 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 tchan. Vamos ver. Nossa! Que top, galera! Só essa apresentação aí já valeu aí o seu like. Então vamos deixar o like no vídeo. Nossa, que caixa muito top. Bom, agora eu vou abrir aqui o aparelho. Eu vou tirar o aparelho da caixa. Vou mostrar o que que vem aqui na caixa. Bom, aqui. Com durex aqui, eu não consegui cortar, então eu vou cortar novamente. Pronto. Lacrezinho aqui. Tirar outro lacre também. Eu não consigo cortar, tô tirando um lacre. Bom, agora vamos lá, tchanan. Vamos lá. Nossa! E a aparelho top! Que
Tem aparelho muito top, viu? Eu gosto muito desse aparelho. Bom, aqui eu vou tirar ele da caixa. E na caixa veio carregador USB e um carregador rápido. Vamos ver. Deixa eu ver de quantos watts aqui. Ele fala aqui que ele é 5 volts, 2 ampere, mas é um carregador rápido de 15 watts, tá? Carregador aqui. Ele veio assim, veio manual, né? Manual. Agora eu vou mostrar aqui o aparelho. Olha que aparelho top. Olha só que aparelho top. Estou muito feliz, feliz mesmo por esse aparelho, viu? Estou muito feliz aí. Ah, então aqui ele fala que ele tem uma tela full screen 6.53, uma bateria de 6.150 amperes, carregador tipo é USB, dele é tipo C, a câmera traseira 16 megapixels, câmera dianteira 8 megapixels. Ele tem todas essas proteções, o IP68, IP69, né, e outras proteções aqui. Esse aqui é o de 4 GB de RAM, né? E o armazenamento dele é de 32 GB. Eu vou colocar aqui um cartão de memória de 128 para ele ficar com armazenamento bem bem maior. Aí ele vem com Android 11, né? Um aparelho aí robusto, muito robusto. Foi por isso que eu comprei o aparelho, né? Aparelho muito robusto mesmo. A construção dele é muito boa. E eu paguei super barato. Mesmo assim, ainda compensou eu pagar aí a taxa aí de tributação do aparelho. Luciano, por que você comprou esse aparelho? Bom, eu já tenho um aparelho desse aqui, né? E eu comprei esse outro de reserva porque eu gostei muito, né? Esse aparelho, se você ir no canal, você vai ver que eu já tenho um aparelho desse aqui, né? Já tem um review desse aparelho, mas eu gostei muito. Por quê? Porque é um aparelho resistente, é um aparelho à prova d'água, um aparelho que não quebra a frontal fácil, né? E como eu trabalho, e todas as vezes eu deixo cair, às vezes eu preciso lavar e tudo, então se fosse um aparelho normal ele não me atenderia, mas esse aparelho aqui ele me atende super bem mesmo. Eu estou muito feliz, né? É um aparelho aí que ele fotografa bem os vídeos que não tem uma excelente qualidade, mas dá para você fazer vídeo com ele, nesse caso você quiser, né? Mas as fotos saem muito boas, né? Um aparelho de excelente qualidade, né? Então esse aqui foi aí o review deste aparelho. Se você tiver alguma dúvida, pode perguntar que eu vou estar respondendo, tá? E se você gostou do vídeo e se esse vídeo te ajudou, já se inscreve no canal, compartilha o vídeo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, hein?